Escutando aí? Estão me escutando aí? Todos me escutando aí? Bruno Rafael, estamos na área. Ô, Bruno, beleza, Bruno? Tranquilo?
Como é que tá aí? Tá saindo o microfone certinho aí? Tá saindo guitarra também? Tô usando aqui uma guitarra Strindberg simples. O meu set, meu setup. Meu set de pedais, uma Zoom G1 Nest e um pedal digital reverb delay da Behringer. Então, Bruno Rafael, tudo certo o áudio? Dayan Monteiro manda o som aí, parceiro. Ô, Dayan, não sei se você entrou agora, cara, mas. Sim, eu tava mandando o som aqui agora. Vou continuar aqui. É, para quem, a galera que for entrando aí vai percebendo aí. Vamos começar de novo aqui. O que que eu estou fazendo aqui hoje? A minha contribuição aqui hoje é para os irmãos iniciantes, os irmãos que têm vontade de tocar na igreja, de adorar o Senhor na igreja, mas muitas das vezes o tocar de ouvido, né? O que acontece é que muitas das vezes os irmãos chega para tocar lá na igreja e tem um certo irmão, uma irmã lá, ganha uma oportunidade para cantar, né? E você tem que, no caso, dar seus pulos ali e tocar, né? Tocar aquele louvor lá. Então, hoje, a intenção é citar algumas dicas para contribuir para vocês aí, como é que faz para a gente pegar o tom, né, da irmã que está cantando, do irmão, e também auxiliar, como é que a gente pode fazer para improvisar também, né? No início aí eu fiz um improvisozinho aí com em dó menor, né? Dó menor. Isso. Eu fiz um improvisozinho aí em dó dórico, né? Utilizando também a escala menor eólica. A escala, um pouco da escala menor melódica também utilizei e também a escala menor dórica, né? Eu vou fazer mais um trechinho aqui, pouquinho. E como eu estou fazendo aqui, improvisar cantando, né? Eu canto as frases aqui e executo junto com a guitarra, né? Porque assim eu acho mais legal. Parece que as frases saem melhores. Para mim, parece que sai melhor, né? É um exemplo. O que eu faço é realmente isso. Quando eu vou improvisar alguma coisa, eu tento cantar, entendeu? Eu escuto a base, o playback ou a progressão harmônica, né, que tenha, e tento cantar em cima daquilo ali. Enquanto eu estou cantando, a guitarra também está acompanhando, tipo, acompanhando minha voz, né? E meus improvisos eu costumo fazer assim. Vamos fazer aqui mais ou menos para vocês verem. Vamos lá de novo aqui, para nós ver como é que fica. Ó. Usando mais um improviso, tipo, jogando as mãos, né? A segunda. Do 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 do
beleza. E assim a gente vai. Ah, tá. O Dayan Monteiro. Ô, cara, ô, Dayan. Beleza, cara. Brigadão, viu? Bruno Rafael, tudo certo, áudio. Obrigado, Bruno, por seu retorno aí, tá? Muito obrigado. Bruno Rafael tá pedindo pra mostrar o present da Zoom. Ah, e... Sim, sim, eu mostro sim, Bruno. É, esse present aqui eu coloquei no banco A, tá? Aqui no banco A, no A3. Eu coloquei aqui. É, quando você liga a guitarra, ligou a guitarra, é, vai aparecer o banco A, né? Eu já coloco aqui no A3, eu coloquei esse timbre, né? Porque esse timbre, eu gosto desse timbre, porque ele é um timbre que, tipo assim, não é uma guitarra com drive, você percebe que o drive aqui tá pouquinho. Entendeu? Mas também não é totalmente limpa, mas tem um timbre. A paz do Senhor, irmão. A paz do Senhor, irmão Dayan. Dayan Monteiro, a paz do Senhor. Deus te abençoe, viu? Deus te abençoe, varão. Então, quando a gente liga a pedaleira, no caso, a gente ligou o zoomzinho G1, vai dar o banco A, né? Aí eu passei aqui, ó. Quando você liga, dá assim, A0, né? Nesse A0 aqui eu coloquei um timbre limpo, totalmente limpo, né? Tem só um pouquinho de reverb, ó. Você vê que tem reverb, né? Aqui no A1 eu coloquei um reverb e também um pouquinho de delay, né? Luquinha Lima, paz do Senhor, amém, Luquinha, a paz do Senhor, Deus te abençoe, varão, Deus te abençoe, homem de Deus, amém. Os irmãos adoram na igreja, adoram o Senhor, louvam o Senhor na igreja, com os instrumentos, isso é gratificante, tá? Louvar o Senhor é gratificante. Retornando aqui no A2 eu coloquei um chorus, né? Sou guitarrista da igreja. Amém. Amém, Dayan. Dayan, amém. Isso é bom, isso é bom. Eu atualmente eu não sou guitarrista da igreja, mas assim, eu atualmente não sou guitarrista da igreja, mas eu faço violão na igreja e faço piano, né? Teclado, eu toco os dois instrumentos na hora na igreja, né? Tá. Rafael Feitosa, eu uso muito o A6. Colocava um delay com um pouco de chorus para fazer um shimmer. Ah, tá. Sim, Rafael. Bacana, bacana. A gente tem que observar bastante a questão do shimmer para tipo fazer um. Oh, eu peço desculpa aos irmãos aí, porque a conexão minha aqui, eu acredito que está um pouco fraca, tá? Minha conexão de internet aqui não tá tão legal. Às vezes pode acontecer essas caídas, assim, tá? Questão que eu estava falando sobre o shimmer. É o seguinte, o shimmer, ele é, na realidade, são vários delays com oitavadores, né? Com os oitavadores. Então, ele dá aquele efeito de shimmer. Eu não tentei, nunca tentei programar, tentar simular um shimmer com essa Zoom Z1, porque realmente
Eu acho impossível, é impossível, né? Eu acho. Eu acredito que se fizer um estudo bem aprofundado e colocar mais oitavadores ali, junto com outros pedais, aí pode ser que aconteça de a gente simular um shimmer, né? Mas só o Zoom G1 simples, ele não faz o shimmer, entendeu? Ele não faz. Já tentei. Assim, já tive uma estudada para ver e coloquei os oitavadores para ver, mas não foi possível, tá? Rafael Feitosa, ele tem um punch. Ah, tá, Rafael, eu não entendi. Tá. Rafael Feitosa, dá para fazer, depois coloca no YouTube, procura Lucas Wally. Ô, Rafael. Sim, Rafael, sim, dá para fazer, realmente, entendeu? Mas não é o verdadeiro shimmer, entendeu? Dá para fazer, mas não é o verdadeiro efeito shimmer, entendeu? Eu particularmente eu não gosto de shimmer, esse negócio eu não curto. Então, se eu não, né? É porque a praia que eu toco é uma praia assim mais fusion, né? É um bota pro jazz, entendeu? Mais new soul, entendeu? Aí eu toco mais é isso. Então, se eu tocasse worship com guitarra, talvez eu utilizaria, né? Talvez eu poderia utilizar o shimmer. Mas eu não toco worship com guitarra, né? O worship que eu faço piano e violão. Né? As adorações na igreja, né? Piano e violão. Deixa eu lá responder a pergunta do Bruno. Bruno que me segue. Ô, Bruno. Então tá, cara. Vou passar para você o punch do A3 aqui, ó. Tá? Aqui, o ritmo, que é a bateriazinha da pedaleira, né? Tem uma bateria. A gente não coloca nada, não. No punch o leve aqui, ó. Eu coloquei 1.0, que é o máximo, né? Porque o segredo é isso, galera. O segredo não é você colocar o master, o volume máximo da sua pedaleira, mas sim o volume máximo do seu efeito, do seu punch, que você quer aqui, ó. Do seu punch, entendeu? No compressor FX aqui eu coloquei C4, tá? Drive, eu coloquei esse aqui. Cara, não sei se é AC, sei lá. É um negócio aqui, tipo ENC, é um negócio assim. O gain aqui do drive, 8, tá? Equalização, eu não uso equalizador não, tá? Não uso equalização nenhuma, em pedaleira nenhuma, tá? O ZNR, aqui que é o redutor de ruídos, 9. Coloquei já aí no máximo. Modulation, aqui tá desligado, né? O rate aqui também tá desligado. Delay eu coloquei D2, tá? D2. No tempo de 60 aqui, o tempo de 60, tá? O reverb eu coloquei o A7, tá? E o decay aqui 12, tá? Para fazer esse timbre aqui. Então, vocês copiam aí. Tá? Aí vocês copiam isso aí. Dayan Monteiro, você toca bem, tu não precisa de shimmer, porque shimmer é para os fracos. Ô, Dayane. Ô, Dayan. Desculpa, ô, Dayan. Obrigado, Dayan. Que Deus abençoe a sua vida, tá? Por isso. Toda honra e glória é para Jesus Cristo, porque nós não somos nada. Entendeu? Nós não somos nada, mas o Senhor é misericordioso para conosco, né? Como o Senhor é misericordioso para conosco, vamos adorar ao Senhor, tá? Deixa eu colocar um. Vou colocar uma coisinha mais pesada aqui, tá? Deixa eu ver aqui.
Eu acho que isso aqui vai dar para fazer alguma coisa. Vambora. Deixa eu ver aqui. Vamos tocar um tipo um fusionzinho aí, tá? African Ó. Heritage. 1, 2, 3. Vamos lá. Cara, eu acho que começou a haver uma polêmica aí, ó. Luiz Henrique de Souza escreveu assim: Uhul, não sei usar shimmer, então vou dizer que shimmer é para os fracos. Ah, vá se converter. Ah, tá. Quem? Rapaz, cara, é uma opinião do cara, né, cara? O Dayan Monteiro deu uma opinião aí, né? O Dayan Monteiro, ele disse assim: você toca bem, tu não precisa de shimmer, porque shimmer é para os fracos. É uma opinião dele, a gente não pode discordar, entendeu? Ele tem opinião, tudo ok, entendeu? Mas eu acredito assim que efeito é para todos, cara, né? Shimmer é para todos, tá? Pedal de efeito, quem quiser tocar, utilizar, usa. Eu, tipo assim, eu já usei shimmer. Já usei shimmer. Até porque no worship, entendeu? É, se eu tiver. Quando eu tenho o meu, eu tenho um pedal de shimmer. Entendeu? Eu coloco o pedal de shimmer para me usar, né? Só que atualmente eu não tô tocando mais com a guitarra, worship. É, então. Eu, particularmente, eu não utilizo o shimmer, né? Porque o que eu toco, como eu falei para vocês, o que eu toco é a questão do New Soul, o Fusion, entendeu? É esse negócio mais. Que às vezes a gente precisa estudar mais um pouquinho, né? Às vezes a gente precisa estudar. Tudo a gente precisa estudar. Então, mas para a gente estudar melhor um pouquinho, a gente tem que sacar das três diferenças das escalas menores, né? Sacar os modos, né? Escala de tons inteiros, escala hexafônica, entendeu? A gente tem que sacar um pouquinho de tudo um pouquinho, tá? Anderson Duarte, Samuel Ribeiro Franco, grande sacada essa de solfejo. Ô, Samuel. Realmente, Samuel, assim, eu acho uma ideia boa, né? Porque, tipo assim, se eu não canto, parece que fica muito mecânico, sabe? Quando eu não canto, parece que fica muito mecânico. Quando eu tô cantando junto com a guitarra, parece que eu tô, realmente improvisando. Entendeu? Improvisando alguma coisa, cantando uma música e improvisando. E improvisar é tocar, entendeu? Como fugir dos shapes de escalas prontas? O Anderson Duarte perguntou aí. Ô Anderson Duarte, é realmente isso que eu estou comentando aqui agora. É tocar por motivos, né? Motivos. Imagina, por exemplo, nós estamos no tom de dó, né? A escala é isso aqui, ó. A escala que você pode usar uma menor é óleo, uma escala menor que é. Você pode usar essa escala. Mas só que eu não vou ficar subindo e descendo escala, porque isso é exercício e é chato, né? Se eu tenho essa ideia e eu posso fazer um. Tararara, tarara, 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 tarara,
Aí, né? Eu vou tentar fazer, né? Tá vendo? Olha lá, ó a ideia de novo. Vou colocar aqui a ideia e vou tentar cantar uma paradinha junto, tá? Ó. Eu não sou um cantor, né? Essa frase aqui já ficou mais difícil de fazer junto com a voz, né? Assim por diante. Assim por diante. Tá? Ô, pessoal, eu agradeço muito vocês, tá? Que ficaram aí. Já tem aí 26 minutos que nós estamos aí online, tá? Eu resolvi fazer isso aqui porque eu gosto de interação, né? E a interação com os irmãos é bom, né? Anderson Duarte, entendi. E agora, como enxergar isso no braço? O Anderson Duarte, é o seguinte. Existe uma ideia, os motivos, entendeu? Quer tocar por motivos? A improvisação é mais ou menos assim. Quando eu vou improvisar desse jeito, intuitivamente, né? As notas é como se fosse letras, tá? É como se fosse letras. Os pequenos motivos como se fossem palavras, tá? As ideias de motivos maiores se tornam frases, tá? Conjunto de frases vai acabar se tornando uma estrofe, né? Entendeu? Isso é uma composição. Então, se eu faço, por exemplo, aqui, ó. Uma notinha dessa pra mim aqui, ó. É como se fosse uma sílaba ou como se for uma letra. Entendeu? Agora quando eu falo. Tá? E como é que eu sei que se eu fizer isso aqui vai dar certo? É porque eu sei os lugares aonde está a sonoridade, aonde está a sonoridade de cada
de cada nota da escala, entendeu? De cada nota da escala. Eu intuitivamente, de tanto eu fazer o exercício de subir e descer escala, entendeu? A escala menor, por exemplo. De tanto eu subir e descer isso aqui, eu saco que, por exemplo, aqui a quinta, essa é a tônica, né? Essa é a quinta, ó. Sétima. Oitava. Terça menor. Quinta. Tá vendo aqui, ó? Oitava. A nona, ó. Ou a segunda. Essa aqui, ó, memorizada. A terça menor. Tá vendo? E se eu fizer quinta? Que é o nono, né? Tá vendo? Então, o que acontece é isso. Tipo assim, tanto de você fazer, você já grava, entendeu? A sonoridade. É um estudo de percepção que você precisa fazer bastante, entendeu? Você precisa fazer um estudo de percepção. Assim, eu não tenho um ouvido absoluto. Um ouvido absoluto eu não tenho, porque eu não treinei o ouvido absoluto. Mas o meu ouvido relativo, graças a Deus, ele é bom, entendeu? Ele é bom. Se tiver uma nota de partida, um acorde de partida, e você me pedir qual que é a sexta, qual que é a segunda menor, a sétima, entendeu? Eu vou conseguir falar para você cantar ela e executar aqui, entendeu? Improviso dessa forma também, porém às vezes nem penso o que representa a nota, mas sim pelo intervalo, identifico o som que quero. Também, né? É claro que, por exemplo, assim, se você saca, Samuel, que pra cá os sons são mais graves e pra cá os sons são mais agudos, entendeu? Da direita para a esquerda os sons são mais graves e também de baixo para cima é mais grave. E quando você saca que da esquerda para a direita os sons vão ficando mais agudos, entendeu? Tanto nesse sentido horizontal quanto nesse sentido horizontal, entendeu? Fica mais fácil. Por exemplo, eu já sei que é uma segunda, uma oitava e uma quinta, ó. Aí, ó, tônica de novo. Que é o dó. Tá vendo? Aqui dá um quinta menor. Um quinta maior, né? Opa. Ah, um quinta menor. Né? Então, enquanto eu penso numa frase como se eu fosse cantar, isso. Samuel, é bem isso mesmo, tá? A ideia é essa. É claro que, tipo assim, você não vai fazer um negocinho só bem simplesinho, só cantando as notinhas fraquinha e por exemplo, esse aqui. Beleza. Só que aí é bom você evidenciar as nonas, né?
aí a gente vai fazendo dessa maneira. Beleza? Deixa eu fazer deixa eu ver se tem alguma coisinha aqui que a gente pode. Eu acho que dá para fazer um fusion aqui. Espera aí. Ah, eu acho. Deixa eu ver aqui. Não, cara. Blues. Deixa eu ver aqui. Como? Vou achar aqui um. Crachão. Pode ser. Pode ser isso aqui mesmo. Foi muito bom estar com vocês aí. Se vocês quiserem, eu vou ter que sair agora. Vai ser preciso sair. Mas se vocês quiserem me achar aí no YouTube, vou colocar o link para vocês aí, tá? Aí tem várias dicas que eu coloco lá. Se vocês quiserem, me achar lá no. Quiserem no YouTube, eu vou concluir aqui. Esse vídeo eu não deixo no grupo, tá? Não deixo no grupo. Amém, amém, Samuel. Ó, que alguém quiser aí, tá? Lá tem várias dicas lá, viu? Que Deus possa abençoar muito vocês, cada um de vocês. Fiquem na paz do Senhor, tá? Quem sabe, eu acredito que eu faça mais outros depois. Nossa, eu acabei ficando aqui 38 minutos. Fique na paz do Senhor, que Deus abençoe a vida de todos vocês.